era, né, a gente com moleque, era convidado ao final de cada safra, então promovia o catira, né? E eu me lembro que no chão de terra batida, o pessoal ia à luz de lamparina, fazia o catira lá, né? Chegava um momento da noite ali, a gente via aquele poeirão levantando ali, a gente quase que não conhecia o pessoal que estava presente ali, né? Então é uma coisa muito marcante no nosso município nesse tempo. Acho que foi por volta do ano de 1975, não tinha energia elétrica no bairro do Serrano, então é a luz de lamparina mesmo. E para mim, eu acho que foi um momento que eu vivi na minha vida ali, trago até hoje. O pessoal, né, contava muita história, né? Então eu acho que são poucas pessoas que hoje ainda lembram disso aí. Thank you.
Eu comecei no catira com uns 11 anos de idade, no grupo do meu avô. Quando tava um representante a sair, ele falou que ia ensinar eu para começar a participar. Aí foi uma semana, eu aprendi todos os passos, comecei a fazer parte do catira. A gente ia em Pouso Alegre, Brasov, fazia umas apresentações. Uhum. E vai fazer 12 anos que eu tô no grupo. E agora anos. Eu sou o ponteiro do grupo, eu que puxo junto com o violeiro as modas para a turma acompanhar. Você tem 23, é isso? 23. Pretendo não deixar o grupo. Sempre que der, eu quero estar aqui junto para estar nas apresentações junto com eles. Então você respondeu a pergunta que eu ia fazer para você. Não. Então, sempre que precisar, você sempre tá aqui. Sempre que precisar, eu tô aqui. Legal. Tem que estar firme e forte sempre, para não deixar a cultura morrer, né? Tem que estar sempre junto.
Então, a história da catira, Chico, na realidade eu comecei com o seu Neco Santana, que é um senhor já falecido, e ele cortava cabelo, que ele era barbeiro. Cortava cabelo lá, daí ele pegou e falou assim: Cido, rapaz, você tem um estilo de catireiro, cara, você não quer entrar com nós na catira, não? Aí eu falei assim, né, arrumar um companheiro, né, vamos participar junto aí pra ver o que que, né? Aí entrei junto com ele, rapaz, na catira, e graças a Deus, tomei gosto da catira, e tô até agora, e faço porque gosto. Passava a mão na enxada, que era meu compromisso. Pra chegar lá no roçado, era um grande sacrifício. Levava uma espingardinha pra dar tiro no ouriço. Só tinha um grande defeito, eu nunca fui bom de servir. Você é pai dos dois? Sou pai dos dois. Parabéns, Paulo. Obrigado. Parabéns. Vamos ver. Você é o Paulo e esse aqui quem que é? Levi. Ah, Levi. Seu nome é Levi. Legal. E você? O meu nome é Leonardo Henrique dos Santos Ferreira. Leonardo. Então, vocês estão aqui porque vocês querem ou porque o pai manda? Não, porque a gente vocês quer. Vocês gostam. Ah, você também, Levi? Aham. Eu vi vocês dançando lá. Depois vocês assistem lá no canal. Ficou muito bonito, viu? Tá bom. Gostei de ver vocês dançando aí. Ô Paulo, conta a sua história, fala seu nome, onde você mora. Prazer, meu nome é Paulo Henrique dos Santos Ferreira. Sou pai desses dois filhos maravilhosos que dançam comigo. E é como meu compadre acabou de falar, eu entrei nesse catira
Graças a ele, porque ele é padrinho desse mais novo aqui. Quem que é compadre seu? O que saiu agora daqui, o Parecido. O Parecido, isso. Ele batizou esse meu pequeno aqui. Aí direto a gente ia pra casa dele, que ele convidava a gente pra ir na casa dele, jantar, conversava, ter papo. E ele sempre falava do Catira, não, você tem que entrar com nós. E eu sempre tive a vontade mesmo de entrar no Catira. Uhum. Aí, graças a Deus, apareceu uma oportunidade, daí eles falaram que eu não queria ir, fui. Graças a Deus me dei muito bem logo nos primeiros ensaios. Faz quanto tempo você tá? Já faz 2 anos e meio. Dois anos e meio. Esse daqui já faz 1 ano e pouquinho que entrou. Uh-huh. Esse aqui entrou mais velho agora, mas... que deu uma paradinha, mas entrou também, mas já faz uns 7 meses que entrou. Vem junto aqui, Barrinha. É dois aqui? Pode ser os dois, beleza. Aí. Oliveira e Barrinha.
Não é dupla, mas o nome combinou, né? Aconchego lá, aconchego. Ô, senhor Oliveira, conta pra nós, o que, que o senhor faz, qual que é a sua idade, onde o senhor nasceu? Eu nasci no bairro do Serrano, eu tô com 78 anos, quase 79, e eu canto desde menino. É, se eu tiver doente e falar que é pra cantar, eu estarei na hora. Você sabe, gosto na hora? Muito. Então você é parecido com alguém aqui que eu conheço. Aí esse nem fica doente. Não, isso não tem... fica doente. Ô, senhor Oliveira, o senhor anima catira assim desde quando? Olha, eu lido com catira desde criança também. Desde criança? É. O meu pai era catireiro. O pai era violeiro. Aquele tempo, não sei que vocês lembram, que o povo fazia passagem. Que batia na viola, um subia na viola, outro quebrava a viola. Eu não lembro, disputar, não, sabe? É bonito isso. É, disputa. O meu tio tava disputando com um amigo. E o cara fazia tudo que ele fazia. Quando ele subiu na viola, o cara foi subir e quebrou a viola. Aí ele ganhou a parada. O seu tio subiu e não quebrou. Não quebrou. O outro quebrou. Aí ele perdeu a parada. Tem que ter o corpo leviano, né? Ele soltou o peso. Ele é certo, é. Então, quando eu era menino, na casa do Bastião Pinto, que meu filho falou, quando era lá para uma hora, saiu o café da meia-noite. Da meia-noite. Eu era criancinha com meus colegas, né? Enchia o bolso de broa, de biscoito, ia dormir no paió de milho. Tá certo. E a turma dançando. Nós acordávamos e a turma já tava dançando. Prevenido. Mas eu sei a minha vida, desde toda a vida eu gosto. Ô, senhor Oliveira, a catira era só depois dos mutirão ou acontecia em outros momentos da vida? Não, acontecia também festa de São João. Festa São João também. Qualquer rezinha que eles faziam assim, né? Eles qualquer reza já acontecia com a catira. Fazia o terço. E depois fazia o catiro, né? Eu entrevistei uma pessoa que falou assim que não precisava ter o tablado, podia ser no chão de terra mesmo. Ah, não é bandido, acontecia, né? Qualquer lugar. Não, a terra é muito pesada para os catireiros, mas dá para bater, sim. Dá. E não faz muito barulho. Mas também, não faz barulho, né? Também. Mas aí o tablado era o assoalho das casas, é isso ou não? Isso, é. Era assoalho. Então vocês dançavam dentro das casas? Dentro da casa. Dentro da, dentro da casa. Eu falei para ele de primeiro, todas as casas eram de porão, né? Eu dancei um catira na casa do Dito Pedro, que aquele meu filho falou. Tava tão fria que ele fez uma lata de arroz, uma lata de 18 litros. Quando chegou na hora do café, ninguém não queria brownie, nem café, nem biscoito. Queria o arroz que tava quente. Queria o que tava quando quente. Quando era no outro dia, as árvores amanheceu tudo enfeitado de jada. De jada. Pendurado, né? Pendurado. Então eu fiz uma letra da minha vida. É, sempre eu uso cantar ela, que é o pedaço da minha vida. Fala assim, quer ver? Eu nasci no bairro do Serrano, ali mesmo é que eu fui criado. O meu pai trabalhava na roça e também negociava com gado. Eu nunca fui na escola, aprendi foi com meu cunhado. Eu cantava e tocava viola e o meu pai ficava admirado. Maravilha, adorei. Essa é a letra que eu fiz. Muito... Esse é o primeiro verso. O primeiro verso, tem mais. Depois eu tenho que ir na sua casa pegar o resto, então. Tudo bem. Mas eu vou mesmo. Tudo bem, tá zoando. Seu Oliveira, obrigado, então. De nada. Eu quero entrevistar esse homem aqui. O senhor vai tocar lá de novo agora? Vai. Eu acho que agora nós vamos descansar um pouquinho, mas você eu vou pra gogó, lá. Né? Vai pra lá. Então vai. Vai pra lá. Barrinha, todo mundo já te conhece, mas apresenta você, fala quantos anos você tem, o que você faz da vida. Obrigado, seu Oliveira. De nada. Eu nasci em 46, né? Tem 76. 76 hoje anos. Eu tô com 76 para 77. Onde você nasceu? Eu nasci no Serrano. Você nasceu no Serrano? Eu nasci ali no Serrano. E vivi a vida inteira ali até meus 20 anos. Aí depois dos 23 anos, eu fui pro meu sítio lá em Minas, eu tirava leite. Mas você já passou por tantos lugares, hein? Fez tantas coisas diferentes. Aí passei. Eu tirava leite, fazia queijo. Aí depois ficou meio ruim o queijo. Mas você não casou ainda, então? Nessa hora você não tá casado ainda? Eu ainda era solteiro ainda. Solteiro, é. Eu casei depois dos 22 anos. Uhum. Até essa época. Eu morei naquele lugar lá, 2 anos e pouco, eu e Deus sozinho. Aquele lugar você fala? Lá no Louro. No Louro. Lá no Louro, onde eu tô lá. Era hoje. Ruim, Barrinha? Naquele tempo tinha pouca gente no vizinho perto, né? É. Mas tinha gente, eu tinha gente em casa como tem hoje. Como tem hoje? Ah, em casa não faltava gente. O povo ia visitar. Eu tinha os peãozinhos que trabalhavam comigo, que eu tirava 100 litros de leite. Ah, mas então você ficava sozinho de tudo? Não, não tinha. Mas tinha, na realidade, tinha mais gente do que hoje.
porque o povo que tinha era do bairro, né? Hoje tem muita gente, mas turista já ficou mais diferente. Não relaciona, né? Fica cada um no seu canto. Fica cada um no seu canto. Tá certo. Daí eu casei, que eu fui pra lá, eu continuava tirando leite mesmo. Aí em 75 eu comprei uma caminhonete, o Willys Zerinho, e eu fazia uma linha de leite lá em São Bento. Aí que era duro, eu levantava... Lá em São Bento, aqui em São Bento. Aqui em São Bento. Eu levantava 5 horas da manhã, 4 e meia, 5 horas, tirava leite. Ah, tirava o seu também? Eu tirava o meu e vinha fazendo uma linha de leite. Eu carregava 1.500 litros de leite por dia. Entendeu? Tá certo. E eu voltava, eu tinha comprado a caminhonete alienado, tinha que pagar. Eu puxava cenoura das roças pra turma, nos ranchos. Onde o caminhão não ia, eu puxava onde o caminhão tava. Tinha noite que emendava a semana inteira, duas, três noites, sem dormir. Barrinha, eu não sei como que você aguenta, viu? Você tá com 75, 76 anos, eu não faço metade do que você faz, viu, cara? Ah, eu não sei, graças a Deus, já fui acidentado, que você sabe, eu tive quase morto. É. E remédio eu não bebo mesmo, que eu já contei pra você. Já contou, Mas você bebe um remedinho. Eu bebo bem um remedinho, assim, né? Que eu acho que da Dona Amélia. Tá vacinado todo tá dia. Vacinado. Mas é isso aí, Chico. A vida minha foi desse jeito. Eu graças a Deus, a turma fala, mas como é que você bebe sozinho? Eu falei, uai, não, né? Ah, mas você. Por que você não tem uma mulher? Eu falei, eu não tenho mulher porque o problema meu lá não acompanha eu. É. A Selma. A Selma apareceu lá, pegou uma série lá em São Paulo. Ela teve lá Ela falou pra você que é dia, né? É. Ela ficou lá um mês e pouco, falou, vai que pai, você pode ficar sozinho, que eu não precisa, não, né? Ô Barrinha, mas às vezes eu acho assim, as pessoas que têm saúde, têm disposição, né? E chega nessa idade, elas têm alguma coisa pra compartilhar. Porque, né, eu acho que os mais velhos são pra dar exemplo, são pra contar história. Você sente isso também? Que você tem o compromisso, essa responsabilidade de compartilhar o que você aprendeu na vida? Eu toda a vida trabalhei. Eu nunca saí assim, gandaiá, que se diz. É. Você entendeu? Porque eu tenho meus filhos em casa, que você sabe. Você saía era pra fazer algum trabalho. Não, eu saio pra fazer trabalho. E a pessoa que for em casa tem que ser honesta. Você entendeu? Tá certo. Por causa dos meus filhos. Você sabe, meus filhos não saem de casa. Hoje eu tô com uma, amanhã eu tô com outra, e daí? É. Não, eu preservo. Tá certo. Já teve gente que falou, ah, mas você não é meio. Eu falei, não. Pode ficar sossegado que você. Ô Barrinha, mas minha pergunta foi o seguinte: você não sente que as pessoas vão pra você igual? Eu faço isso. Não, né? Todo mundo procura eu. Procura, então por que você acha que eles procuram você? Pois é, sabe o que acontece? Porque o mundo de hoje está diferente, né, meu? As pessoas que conhecem um pouquinho do tempo passado, ele vem e vem perguntar isso que você está falando. Como que eu estou nessa idade e fazendo ainda o que faço? Isso. Eu acho que isso aí é um dom de Deus que eu acho que a gente tem, entendeu? Porque eu deito, é o que eu falo, os filhos não param comigo, eu disse. Eu fico aqui até 4 horas da manhã, eu chego em casa, eu vou tirar leite. Eu vou tirar leite e depois vou trabalhar. Eu não durmo de dia. Até hoje eu não dormi de dia. Agora os filhos deitam na cama meia-noite e tem que levantar meio-dia. E eu já vou lá e arranco da cama. Então, então comigo não sei, tá, entendeu? Ô Barrinha. Então é onde a turma procura. Mas como é isso, essa energia? Eu falei, não, graças a Deus, não sei. É desde criança eu sou desse jeito. A vida Mas você inteira. Pede pra Deus pra ter saúde? Peço a Deus, isso é o primeiro. Eu não deito e não levanto sem pedir a Deus. Eu levantei e falei, meu Deus, mas um dia. E vamos lá. Se legal. Deus quiser, graças Barrinha, a Deus. Obrigado por tudo, obrigado pela entrevista. Saiba que um dos motivos de eu estar aqui é você, viu? Eu sei disso. Você sabe, né? Ele sabe. Eu sei disso. Obrigado, Barrinha. Dá um abraço aqui. É um prazer. Um abraço, obrigado. É um prazer. Joia. Falou. Barrinha. E nós estamos aí. Legal. Oh.
Festival de catira, né? Ele vem dançando recortado, que é troca de lugar e bate ritmado. Esse jeito aqui é só nosso aqui, então é algo da nossa cultura. Então isso aqui é a nossa raiz. Aqui tem histórias dos meus avós, dos avós de muitas pessoas aqui. Então aqui tem, né, tem vida nisso aqui. Então, ó, esse ritmo aqui é o nosso. Vamos lá, Rafael, como é que é? Vamos lá, olha o Rafael lá.
Mais uma vez, na palma, na palma. Olha, na palma. Na palma, na palma. Continua, na palma. Vai lá. Observar bem aí, ele lembra, né, como foi aí os tropeiros que deixaram, os bandeirantes, ele lembra muito o andar do cavalo, a marcha do cavalo. Isso é real, é verdade. Os tropeiros, eles batiam para esquentar o frio da madrugada, quando ele passava o dia, e de noite eles batiam com a tiro. Então agora nós vamos dançar essa linha, pessoal. E quem quiser entrar, pode vir. Thank you.
estava me aplaudindo demais. Na hora da despedida, entre suspiros e ai, de lá eu cruzei saudade, saudade eu deixei pra trás. Cantando eu me despedi do sul de Minas Gerais. Você, fiquei sabendo que é o organizador dessa catira que tá tendo aí? É, no momento eu sou... Sobrou pra você. É, tô fomentando aí, né? Tá certo. É, meu pai é o Oliveira, o que canta, né? Ah, o seu pai é o Oliveira? Seu Oliveira, o companheiro da dupla Campeão, companheiro. O meu filho é o ponteiro, que puxa aí a catira. E eu tenho organizado, tentando despertar esse valor da cultura somentista aí, né? Legal. Escuta, eu queria que você falasse o nome do bairro, o nome da capela, que eu não sei se é a capela, é né? Capela. A capela. E de quando em quando vocês organizam, se pode, é aberto para outras pessoas virem também, como é que é? Bom, aqui o lugar onde nós estamos hoje apresentando é o bairro do Paiol, aqui é conhecido como Paiol São Paulo. Paiol, né? São Paulo. A capela é de São Paulo. Uhum. É, hoje nós estamos apresentando aqui que foi um projeto da cultura que abriu um edital. Um edital e nós fomos contemplados. Então está dentro desse edital. Duas apresentações. Vamos fazer hoje aqui e dia 15, que é domingo que vem, no bairro do Cantagalo. Ah. Né? Lá no bairro do Cantagalo. Lá em cima. Lá em cima do Cantagalo. É. Então aí, mas estão convidados, né? A participar, a prestigiar. Tem espaço lá também? Tem espaço. É porque se tivesse chuveiro aqui já ficava difícil. É verdade. E pode vir que vai dar tudo certo. E pessoas que queiram aprender, participar, né? Procure, pode me procurar, né? Procura a Carol da Cultura. Ah, porque tá tendo vivência? A gente tá pensando em começar, né? A vivência. Eu achei muito legal isso que você incluiu o povo ali. Eu acho que é um jeito, né? De começar. É um jeito de fomentar, né? Quebra o gelo, né? Quebra o gelo. É. Pra poder aprender um pouco da cultura nossa aí. Uhum. E uma coisa assim que eu fico assim, um pouco até meio preocupado é que fica muito na família. Você vê, meu pai, eu e meu filho. Sim. Né? Se eu não tivesse assumido há um pouco tempo atrás a catira, eu acho que já teria até acabado. Você acha que teria acabado? Porque foi morrendo um, morrendo o outro e vai perdendo. Aí como eu entrei, o meu filho manteve e temos um trabalho de buscar pessoas legal. Que gostam. Ô Carlinhos, o povo fala pra mim que a cultura tá morrendo, eu acho que não, ela tá hibernando. Sim. Daí chega uma hora, brota a sementinha igual brotou no ser, rapaz. Certeza. E aí se a gente começa a atrair outras pessoas, é assim que acontece. É assim que acontece, porque se a gente for ver quanta riqueza que nós temos, né? Uh-huh. Eu sou do Serrano, né? Lá do Serrano, minha família é dos Flávio, lá do Serrano. Então quanta riqueza a gente tem, né? Da nossa cultura lá. Que estão com as pessoas mais idosas e a gente precisa aprender, precisa manter, né? Legal.
porque o ciclo da vida a gente não consegue segurar, mas a cultura a gente tem que ir passando, um passa pro outro para manter. Eu vou falar para você, eu fiquei emocionado agora falando, fico de novo, porque tem alguma coisa aí que não é pelas palavras, que não é nada, mas é alguma coisa mágica que acontece ali, que toca dentro da gente. Tem vida. Tem vida, tem vida, você falou. Tem história, tem vida ali, né? Se não é museu. Não é museu. Não é museu. Não. Tem muito ali, muitos sonhos de muitos antepassados nossos. Parece que queria que ficasse. E quando a gente tá ali, né? Eu tenho certeza que revive. Revive isso. Revive, sim. É isso mesmo, acho que você pegou esse bichinho aí. Ô Carlinho, eu queria que você falasse o nome dos violeiros, o nome de quem se lembrar e que faz parte do grupo. Os violeiros, a dupla chama Campo Belo e Companheiro. O Campo Belo é o Vicente Campo, o companheiro é o meu pai, o Oliveira. Os catireiros, os dois ponteiros, um é o Rafael, meu filho, do outro lado é o Aparecido, o Cido. Aí nós temos o Paulo Henrique e o filho dele, o Leonardo. Você tá falando pelas duplas, né? É, pelas duplas. Depois temos o menorzinho, que é o Levi, e do outro lado o Matheus. Depois nós temos o Cristiano e o Fabiano, que são tios. E o final ali, eu e o Barrinha no legal. Vamos lá.